Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Antes de começar o vídeo, deixa lá seu joinha, tal. Se puder me ajudar, se inscreve no meu canal. E se puder fazer uma doação, vai me ajudar bastante. Máquina Brastemp fazendo barulho. Olha a carinha da bichinha aí, tá deitada. E o técnico foi lá e condenou a mecânica. Vamos lá, a solução. Olha aí, galera, mecânica dela zerada, nem barulho faz. Mas olha onde está o defeitinho. Então isso daqui, com roupa, com peso em alta rotação, vai fazer um barulho insuportável. É só trocar os rolamentos do motor e tá resolvido. Máquina liberada, cliente feliz. Vai sair muito mais barato do que ter que fazer uma mecânica. E ser honesto, gente, não custa nada, custa bem pouquinho. Beleza? Se puder doar alguma coisa pro canal, a gente agradece. Vai te atender bem, vai te assessoriar. Meu número pessoal tá aí no link, atendo 24 horas. Beleza, galera? Precisando, tamo aí. Tchau, tchau.